próximo vídeo vai ser nós indo na praia. Mas agora nós vimos um tempo aqui pertinho. Então vamos ver esse tempo. Caramba, um tempo grande, tá bem tão estático. O que está tudo aquilo? Sabe, gente, tá muito frio. E agora aqui no Japão tá um período de sakura. Sakura? É tipo uma árvore com plantas rosas. Que é cerejeira? Que é aquilo? Ah, quem é esse aqui? Ele morreu. Quem é esse aqui? Não mostra o nome? O nome tá aqui, eu acho. Não, acho que não. Não sei, não. Aqui. Ah, a história desse tempo. Tá ali, ó. Oh, meu Deus do céu. Mãe. Olha quem é esse cara. Não sei quem é. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ah, mais histórias aqui. Ó, mãe, você espera isso aqui, mas foi tipo pessoas importantes que escreveram aqui nesse templo. Há muitos anos atrás. Deixa eu ver que ano que isso aqui foi. Não mostra aqui não. Não mostra. Olha qual coisa. Aí olha aqui, ó. Nós nem sabemos como preparar o carro. Oh meu Deus do céu. Oh meu Deus do céu. Peraí. Que bonito, rapaz. É grande também essa casa. Queria ter essa casa. Nem é a casa. Ninja. É. Tempo. Oh meu Deus, o que é isso aqui? Oh! Mãe? Mãe! Vem aqui! Não, vem aqui! Vem aqui só, vem aqui! Pera aí! Oh meu Deus do céu! É pra pagar pra vir aqui? Não, mas ela tá ali na entrada e... Tá, vamos na grama. Olha, tem uma cadeira ali pra sentar. O que é aquilo? Peraí. Vai, tá bom, vou fazer isso aqui, ó. Vai, não sei o que é aquilo. Vou. Nada, é uma água. Só. Olha aqui, ó, gente, sakura. Muito desespero. Peraí, gente, já vamos no próximo agora. Aqui também tem rio. Ah, tem mas tem uma ilha aqui, ué. É gigante, né? Tem uma ilha. Muito rio. Já chegaram acabando o rio frio desse?